Bom dia a todos. O Governo do Estado de Pernambuco, por meio da Gerência do Programa de Parcerias Estratégicas do Governo de Pernambuco, inicia nesse momento, 15 de julho de 2021, a audiência pública sobre a concessão de serviços de utilidade pública com uso de bem público, com outorga onerosa, compreendendo a manutenção e conservação de abrigos e totens indicativos de pontos de embarque e desembarque, bem como a criação, confecção, instalação e manutenção, com substituição gradual dos existentes e exclusividade na exploração publicitária e em receitas acessórias. Informamos que, prezando pela saúde de todos, esta audiência está sendo realizada de forma remota, com transmissão ao vivo pela plataforma YouTube, no canal do Governo de Pernambuco. Meu nome é Carlos Frederico Ferreira e, nesse ato, atuarei nesta audiência pública como mediador e secretário desta reunião. Nesse momento, damos início aos procedimentos da audiência pública em sessão online, para acolher contribuições da sociedade que auxiliem o poder público no processo de concessão de serviços de utilidade pública, com uso de bem público, com outorga onerosa, compreendendo a manutenção e conservação de abrigos e totens indicativos de pontos de embarque e desembarque, bem como a criação, confecção, instalação e manutenção, com substituição gradual dos existentes e exclusividade na exploração publicitária e em receitas acessórias. Em continuidade ao processo de diálogo público, iniciado em 18 de maio de 2021, conforme publicações no site do Programa de Parcerias Estratégicas de Pernambuco e no Diário Oficial do Estado. Para compor a mesa virtual dessa audiência, apresento o presidente da audiência, o senhor Marcelo Bruto, secretário executivo do Conselho do Programa de Parcerias Estratégicas de Pernambuco, José Eduardo, diretor de Engenharia e Manutenção do Grande Recife, Consórcio de Transportes da Região Metropolitana do Recife, João Gilberto, gerente-geral de Planejamento e Monitoramento da Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Habitação do Estado, Marcelo Sandes, diretor de Parcerias e Concessões do Governo de Pernambuco, e Canton Vu, gerente de Projetos Urbanos da Secretaria Executiva Parcerias e Estratégias. Contribuindo à mesa, passo a palavra ao presidente da sessão, o senhor Marcelo Bruto. Bom dia a todos. Queria cumprimentar José Eduardo, diretor do consórcio, João Gilberto, gerente da Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Habitação, Marcelo Santos, diretor de parcerias, Canton Vu, gerente de projetos, e Carlos Frederico, que está secretariando a audiência pública de hoje. É com grande satisfação que nós realizamos mais uma audiência pública no âmbito do Programa de Parcerias Estratégicas do Estado de Pernambuco. Já foram realizados no ano passado e nesse ano as audiências públicas relativas à concessão dos terminais urbanos integrados e das estações de BRT, neste ano do Centro de Convenções, e iniciamos mais uma audiência pública que tem como principal objetivo a prestação de contas e, sobretudo, o aperfeiçoamento dos projetos submetidos a processos de concessão no Estado de Pernambuco. Nesta audiência, nós esperamos colher contribuições e sugestões relacionadas ao projeto da concessão de mais de 3 mil pontos de embarque e desembarque, abrigos e totens, esperando que, com isso, consigamos desenvolver, concluir e desenvolver um projeto de concessão que atenda de forma satisfatória mais de 1 milhão de passageiros do sistema de transporte público que se utiliza desses equipamentos tão essenciais à prestação desse serviço. Então, com essas palavras, que eu agradeço mais uma vez a participação de todos os envolvidos na audiência, por parte do governo de Pernambuco, bem como desde já agradeço a participação e a contribuição de todos. Bom dia. Após a fala do Dr. Marcelo Bruto, declaro então aberta a audiência, reforçando desde já que a substituição das sessões presenciais de reunião participativa ou audiência pública por sessões públicas transmitidas por meio de videoconferência ou outro meio eletrônico,
em razão do estado de emergência de saúde pública de importância internacional decorrente da pandemia da Covid-19, exige um esforço adicional por parte de todos para que tenhamos uma audiência frutífera e participativa. Nesse momento, convido o senhor José Eduardo a fazer uso da palavra de boas-vindas. Bom dia para todos, bom dia, presidente Marcelo Bruto, bom dia, mesa. É uma satisfação, mais uma vez, poder participar, né, desse programa de parcerias do governo. Né, e eu, como representante aqui do CTN, eu sei o quanto é importante essas ações para poder desenvolver, né, trabalho que dê um melhor serviço aos usuários. Eu queria também, presidente, parabenizar todo o pessoal, né, que esse trabalho é um anime que nós vamos fazendo, né, inclusive com a comissão da PMI, o pessoal da CEPLAG, da SAD, da controladoria, né. Então é muito importante esse passo que a gente está dando no processo e as contribuições que eu espero que venham engrandecer mais esse projeto. Muito obrigado, devolvo a palavra aí ao Fred. Gostaria de cumprimentar novamente a todos que compõem a mesa diretora deste trabalho, antes de iniciarmos a apresentação do projeto. Gostaria de trazer a programação e algumas regras para melhor aproveitamento possível de nossa sessão virtual. Sobre a programação dessa reunião, com duração prevista de 2 horas, após o momento de abertura e composição da mesa, nos termos das orientações publicadas no tutorial da audiência, teremos apresentação do tema, chamada por ordem de inscrição para participação oral e das contribuições escritas e encaminhadas durante a sessão virtual, encerramento. Cumpre registrar que a duração das etapas e a dinâmica da sessão poderão ser modificadas pelo presidente da audiência pública, segundo a conveniência e o andamento do evento, sobretudo para facilitar o entendimento da proposta e o recebimento de contribuições. As manifestações serão formuladas no idioma português de forma concisa e objetiva e devem estar devidamente identificadas. As manifestações orais sobre a matéria serão consideradas desde que o autor ou seu representante tenha registrado sua participação no credenciamento para manifestação oral até o encerramento comunicado do tutorial da audiência, que esteja presente nesta reunião online no momento da manifestação. As manifestações serão registradas de forma a preservar a integridade de seus conteúdos e poderão servir de subsídio ao aprimoramento da proposta. Cumpre destacar que todos esses procedimentos foram publicados no site www.parcerias.pe.gov.br e no DOI com antecedência recomendada. Vale ainda frisar que para manifestações escritas durante a audiência, o participante deverá enviar pelo e-mail dialogopublico.pedes@ceplag.pe.gov.br, conforme o campo específico dessa plataforma, para que nossa equipe de comunicação possa registrar e encaminhar a mesa diretora da sessão. Dadas as regras e estrutura da nossa sessão, devolvo a palavra para o presidente da reunião. Concedo a palavra agora ao Canton Vu, que irá realizar a apresentação do projeto. Obrigado, Fred. Obrigado, Marcelo. Obrigado a todos aqui no nosso encontro. Bom dia. Vou tentar dar uma resumida nos estudos que estão disponíveis nesta consulta pública, e que trata, na verdade, da concessão comum com outorga onerosa, compreendendo a manutenção e conservação de abrigos e totens, que são indicativos de pontos de embarque e desembarque, bem como a criação, a confecção, a instalação e manutenção destes equipamentos, né? Por parte do futuro concessionário, que terá permissão exclusiva para exploração publicitária e receitas acessórias. Vamos dar uma olhada agora na modelagem técnico-operacional, né, desses estudos. E esse é o escopo. O escopo do estudo aqui apresentado e proposto e exposto aí no,
portal de parcerias para todos, ele contempla aí, em sua totalidade 3.650 abrigos e totens em 14 municípios da RNR, sendo que existe uma concentração maior aí, em 4 municípios, um pouco mais de 70% em Recife, Jaboatão dos Guararapes, Olinda e Paulista. Em relação à localização e à tipologia desses pontos, a situação atual, nós temos aí em torno de quase 20 de tipos de abrigos e totens, de concreto, de metal, existe uma variedade grande aí. E a proposta que o estudo traz para a gente aqui é se resumir em 4 abrigos em 2 totens. A gente vai entrar um pouquinho aí nessa proposta e no detalhamento dessa tipologia, mas é isso, você enxerga aqui que existe uma uniformidade maior, isso facilita até na questão da manutenção do equipamento público, né? A gente diminuindo esse escopo de tipologia para 4 abrigos e 2 totens. No caso, para um projeto dessa magnitude, né, que vai atuar em equipes da área do poder concedente aqui do governo do estado e do município também, envolve aí a questão do futuro concessionário, e a gente vai entrar um pouquinho, abordar aqui essa questão da governança e da responsabilidade de estrutura. Para a concessionária, ela será responsável, aí, no caso, pelo serviço de manutenção, prevenção corretiva, remanejamento, conservação e limpeza desses pontos, né? A implantação dos pontos, propriamente ditos, a questão desse serviço de informação ao usuário, dentro das premissas que foram colocadas e apontadas aí pelo CTM, né, pelo Consórcio Grande Recife, e a exploração publicitária por meio de propaganda e marketing nos espaços, bem como a exploração de publicidade de internet, através de hotspot e de locação de espaço de antenas de redes móveis, que tem uma proposta aqui de avanço tecnológico bem bacana, que a gente vai adentrar um pouquinho mais à frente. Quanto à proposta de engenharia e a situação dos equipamentos existentes, como eu comentei anteriormente, existe uma tipologia muito grande, é uma variedade de metal, de concreto, pré-moldado, e se a gente for fazer um DIPARA, e isso foi feito no estudo, nenhum modelo anterior vai ficar não contemplado com um modelo novo, né? A questão dos 4 abrigos e dos 2 totens. Aqui nesse painel da direita, a gente consegue enxergar isso, mais ou menos essa questão do DIPARA, essa correspondência. Aqui, em detalhe, como eu havia comentado, vamos entrar na questão dos abrigos, e a diferença entre eles, esses 4 tipos, esses 2 totens. Basicamente, eu posso resumir aqui que, questão de abrigo, temos um abrigo que ele é um pouquinho maior ali, a questão da sua largura, 1,70, e um menorzinho de 1,10 de largura, e que terão ou uma fileira de 5 bancos e outro não. Ou seja, os 4 tipos de abrigo basicamente se divide assim. É um pouquinho maior, outro um pouquinho menor, e de ter essa fileira com 5 bancos ou não. O totem, basicamente, a única divisão entre a tipologia deles é ter um espaço para publicidade. E é uma coisa bacana que tem aqui, de possibilidade no estudo, é o uso do PMV, né? O painel de mensagem variável, que aí dá uma dinamicidade bem interessante de informação para o usuário. Você pode trazer mapas, itinerários ali em tempo real, não uma informação estática, que até para você mudar esse tipo de informação gera um custo de tempo, de dinheiro ali. E se você tiver uma tela que você apresenta isso de maneira dinâmica, proporciona até a possibilidade de você ter informativos, de você ter publicidade por parte do concessionário, até por parte do poder concedente. Isso é bem interessante. É uma proposta que foi apresentada aqui pelo estudo, né? O uso de PMV. E aí, avançando nos desenhos dessas paradas, desse ponto de embarque e desembarque, temos aqui, podemos enxergar, não sei se vocês conseguem ver meu mouse aqui também, temos uma parte frontal de publicidade, bem generosa de espaço aí para a tipologia do tipo 1 de abrigo. Esse tipo 1 é aquele que é um pouquinho mais largo, né, de 1,70 de largura, com a fileira de bancos. Esse desenho aqui, ele está dentro também das normas de acessibilidade, de ergonomia, que foram debatidas aí de forma intensa com o próprio consórcio Grande Recife, né? Vamos para a tipologia do tipo 2 agora, que é basicamente o anterior um pouquinho menor, né? Com 1,10 m. E ainda consta aqui com a bancada, a fileirinha de assentos. O tipo 3 e o tipo 4
É o tipo maior e menor, só que sem a fileira de a bancada para assento, né, no caso. E ele tem um espaço um pouquinho menor também para a publicidade. Aqui o tipo 4. E com relação ao totem, como eu falei anteriormente, temos basicamente dois tipos. É o tipo que vai ter na sua composição, ali na sua estrutura, um espaço para publicidade, e o outro não. Quanto ao plano de exploração comercial, temos aí três vertentes, né? A questão de publicidade, com as placas estáticas, totens publicitários, temos a instalação de equipamento de rádio frequência para telefonia móvel, essa possibilidade, e a exploração publicitária via internet, né? Você vai ter ali um hotspot em algumas paradas que você vai ofertar ao usuário a questão do Wi-Fi. Quanto a esse sistema de gestão integrada, foi inclusive uma premissa aí, do estudo que é vinculativo isso para o futuro concessionário, a questão de aquisição de um sistema integrado de gestão empresarial, um ERP, e aí a gente consegue captar bem esses inputs de informação, essas entradas de informação, por exemplo, uma abertura de chamada de ordem de serviço, abertura do chamado de emergência, e aí vai ter um hub para poder receber esses inputs e poder destinar a quem é devido, né, do poder concedente ali, da própria concessionária e das diversas equipes que vão trabalhar nesse tipo de serviço e equipamento, né, equipe de manutenção, armazenamento, e por aí vai. Então, também foi pensada essa questão de integração entre o poder concedente, entre as diversas equipes da empresa e do futuro concessionário. Com relação à informação ao usuário, é uma coisa que eu comentei anteriormente aqui, é a questão do PNV, que é uma ideia aqui bem interessante, é usada em outros lugares aí ao redor do mundo também. E como eu falei, oportuniza aí para o usuário a questão de incluir mapas com as linhas que passam naquela parada, tabelas de horários, talvez até a questão da chegada da linha desejada pelo usuário ali com tempo nela, a questão de itinerário das linhas de forma dinâmica também, e até publicidade ou informação governamental, no caso. Para a questão de se vai ter em todas as paradas, vão ter esse PMV, não, vai ter um desenho aí, uma equação de enxergar quais são as paradas que têm um maior número de usuários, que tem um maior número de linhas ali, de forma estratégica você apontar a utilização e alocação desses painéis de mensagem variável. Outra coisa bem bacana aqui, que foi proposta pelo estudo, é a questão da geolocalização via Bluetooth. Isso aí oportuniza para o poder concedente aí e quem está tocando o serviço, o concessionário, a questão de você enxergar as zonas de aglomeração e até o fluxo dos usuários, eles saindo de uma parada X para uma parada Y, qual é o tempo de permanência e esse direcionamento. Isso é super bacana também para trabalhar com a questão das pesquisas tradicionais aí de origem e destino dos usuários, que de maneira histórica, elas têm um peso de questão de recurso, aí, de vulto, de investimento para ser realizado muito alto. E aí você, com uma ferramenta como essa, você oportuniza você fazer de maneira mais barata isso e até com um tempo menor, porque geralmente elas têm um tempo bem longo aí para acontecer, né? Outra oportunidade tecnológica aqui é a gravação e a transmissão de imagem, que aí você vai ter em alguns PMVs ali a questão de ter uma câmera, e aí você vai poder trabalhar de maneira inteligente, junto com a segurança e com a área de inteligência aí do poder concedente e do Estado. É outra oportunidade bem interessante, que o estudo detalha ali em seus cadernos. Quanto à proposta de mensuração de desempenho, temos aqui alguns indicadores até simples, né? No caso do indicador de produtividade anual, que basicamente você vai ver ali no ano a quantidade de abrigos que foi implantado sob a quantidade de abrigos que foi prevista para aquele mesmo período do ano. Outro indicador da mesma dinâmica também de forma mensal, né? A quantidade mensal desses abrigos implantados ao longo do que foi planejado, de fato, para ser alocado naquele mês. Outro indicador aqui apresentado para a mensuração desse concessionário é um relatório de manutenção, um indicador de manutenção mensal, onde você vai ter um somatório dessas notas de qualidade, e aí tem um exemplo aqui até de um checklist de manutenção desses abrigos aqui à direita, sobre essa quantidade de abrigos vistoriados durante o mês em questão.
Isso é importante, você ter indicadores robustos aí e diretos, objetivos, para que você possa medir esse futuro concessionário, né? Essa concessão. É uma concessão de 20 anos, né? Você vai ter que tá sempre próximo ali, você poder conceder próximo desse concessionário, para ver como é que está sendo esse nível de serviço junto aos usuários, né? E o serviço de forma geral. Quanto à modelagem econômico-financeira. Basicamente, aqui a gente tem, na questão de investimento, de CAPEX, temos dois grandes grupos. Temos o grupo 1, que é a implantação dos abrigos, que é o que tem o maior volume aí. Temos o grupo 2, de investimentos recorrentes, que a gente pode até enxergar aqui no gráfico aqui à direita, no desenho à direita, que você tem um prazo aí, ao longo dos 20 anos, aí tem um prazo de 12 anos, na verdade, para você ter uma aplicação de reinvestimento desses equipamentos. Que aí varia a questão do percentual de investimento de 50% a 100%, dependendo do tipo de equipamento, né? De abrigo, de totem, desses painéis de mensagem variável, a questão do Wi-Fi, das câmeras. Isso no prazo de 12 anos para esses equipamentos. Mais a fundo agora nesse grupo 1 de CAPEX, ele tem o volume aí de mais de 60 milhões de reais e uma concentração maior ali naqueles abrigos do tipo 1, que tem os assentos e que tem a possibilidade de PMV, né? Você pode ver aqui na tabela da direita que ele tem esse volume maior ali, de investimento. Claro, tem outros volumes, a questão dos equipamentos, diversos, né? De implantação de Wi-Fi, PMV, totens esses que são um pouco mais baratos. E o que é que consiste essa implantação de abrigos? É basicamente o planejamento, a aquisição, retirada dos abrigos antigos, a colocação de novos abrigos, e o remanejamento e a destinação desses antigos, equipamentos. Quanto aos investimentos recorrentes, até para diferenciar um pouquinho aí da despesa, a questão operacional, né, do OPEX. Esse investimento recorrente é um investimento que não vai estar ali na cabeça de entrada, mas é um investimento que vai ter que ser feito ao longo do tempo, até para diferenciar um pouquinho do OPEX, que basicamente são os veículos, equipamentos para administração central, telefones celulares. Ele tem um volume bem menor, esse grupo 2 aí de CAPEX, que é de um pouco mais de 3 milhões, e você tem um cronograma aqui ao longo de 120 meses. Com relação ao OPEX, a despesa operacional, né, ela é dividida aqui em três grupos. O maior, de fato, é a questão dos recursos humanos, né, quase 70 milhões, insumos, contratos e licenças, e a manutenção corretiva, desses abrigos, que é primordial você ter isso bem desenhado aí e planejado, pois, como eu falei, é uma concessão de 20 anos, né? Você tem que ter esse planejamento aí da reestruturação e da manutenção, corretiva desses equipamentos. O volume do OPEX é um pouco mais de 113 milhões. E aí tem um valor menor aqui, além do CAPEX e OPEX, que são demais custos de despesa do projeto, né? Outorga mínima sobre receita, seguros e garantias, o project finance, os impostos e o próprio ressarcimento dos estudos, né? Que a gente está avaliando aqui agora, que vai ser feito pelo concessionário. A forma de pagamento da outorga, né? Como é que vai ser esse pagamento para o Estado? A outorga será paga ao poder concedente, da seguinte forma: forma mensal, distribuída de forma linear pelos 240 meses, os 20 anos, da concessão, com parcela reajustada anualmente pelo IPCA. O valor cheio aí, de toda a amplitude do contrato aí, chega aos seus quase 3 milhões e 900 mil. Né? E o valor mensal é perto ali previsto da base, digamos assim, é um pouco mais de 16 mil. Como é que foi feita essa expectativa de receita? Porque lembrando que a receita aí por parte do concessionário é muito voltada para aquela questão da publicidade. Então, como é que foi feito esse levantamento de dados para entender mais ou menos a metragem, o valor dessa metragem aqui para a região metropolitana do Recife? Foi feito um levantamento de dados em diversas concessões aí no Brasil todo. E se tentou pegar desses dados de mercado algo que fosse similar, assim, na questão de população economicamente ativa, PIB per capita, população, que fosse próxima a Recife e à região metropolitana. E aí se conseguiu isso dentro do estudo, no MEF, no Caderno de Modelagem Econômico-Financeira do estudo, tem isso bem detalhado, e aí você pode ter acesso aí no nosso portal de parcerias, de forma detalhada isso. Mas, em resumo, chegamos aqui ao valor da metragem. Deu uma receita ponderada de R$ 620 por metro quadrado aí da publicidade.
E aí, como cada tipo de abrigo, totem, ele tem uma metragem ali diferente, um espaço maior ou menor para a questão de publicidade, a gente consegue enxergar aqui também na tabela essa receita por unidade mês e por tipologia de totem. Claro, um espaço maior, o tipo 1 de abrigo, ele de fato ele promove aí uma receita maior ao concessionário e os totens com uma área menor, e até o totem 2, que não tem área de publicidade, é uma receita zero ali no caso. Quanto à estrutura de capital e financiamentos, né? Para atender a necessidade total de capital do projeto, nos 5 primeiros anos de implantação dessas paradas, o atingimento do ICSD, esse mínimo aí que foi feito, essa taxa, foi alocada, foi pensada e estruturada em 1,3. E aí é o seguinte, a questão da divisão aí de um valor de terceiros e um valor próprio do concessionário. Foi dividido em 70-30, ou seja, a possibilidade do concessionário ter esse CAPEX, aí, esse investimento de terceiros, 70%, e 30% do risco dele próprio, aí, de capital próprio do concessionário. Aqui a gente tem um resumo bem, bem legal, bem bacana, aqui dos grandes números do projeto e do estudo. É a questão do CAPEX, que eu já falei também anteriormente, quase ali os 64 milhões, que divide implantação, investimento recorrente. Temos o custo operacional aí, o OPEX, é um pouco mais de 113 milhões também com suas divisões. Tem a questão de impostos, outorga também mínima aí a ser paga ao poder concedente, e um valor total aí de contrato estimado aí 241 milhões, um pouco mais que isso. Um WACC de 11,4, né? E aí a um VPL zerada, você termina ficando com o mesmo valor da taxa interna de retorno também, né, de 11,4. E aí você trazendo um pouquinho da vantajosidade aí do projeto, né, para a sociedade, para o governo. A gente pode elencar aqui alguns tópicos, né, para o cidadão. É uma questão de maior conforto, é uma parada que traz uma ergonomia, uma acessibilidade maior aí para esse usuário, maior sensação de segurança, né? Alguns PMVs vão ter câmeras, você vai ter um Wi-Fi, você vai ter uma conexão, uma comunicação maior também, uma sensação de pertencimento e inclusão. Você tendo uma uniformidade aí de padrão dentro da RMR, né, desse equipamento público, acesso à internet, é uma novidade tecnológica bem bacana que traz também a oportunidade aí no estudo, um melhor sinal de redes móveis, né, você com instalação, uma possível instalação de antenas de redes móveis também nos pontos de embarque e desembarque, e um acesso à informação precisa das linhas com a questão do PMV. Por parte do governo, podemos aqui ter uma maior satisfação dos cidadãos, isso é de cara, né? Olhando para o lado esquerdo aqui, você vai trazer, consequentemente, uma maior satisfação para os cidadãos, uma melhor utilização do seu caixa, né? Existe uma vantajosidade aí, se não me engano, de em torno de mais ou menos 61 milhões aí de Value for Money, uma padronização dos equipamentos urbanos, como eu mencionei anteriormente também, toda ali esses 14 municípios trabalhados da RMR, um fortalecimento do sistema através desses painéis de mensagem variável, um estudo possível, ajuda aí o estudo de origem e destino, como eu falei, com aquele aparelho Bluetooth que você vê as aglomerações e o fluxo de usuários entre as paradas, e uma receita mensal, uma outorga aí para o poder concedente, paga pelo concessionário. Quanto à modelagem jurídica, a gente vai pegar aqui um pouquinho do resumo do que falamos aí nas modelagens anteriores. Mas ela foi totalmente fundamentada na Lei 8.987, 95, que trata das concessões e permissões aí do poder público. E aí, através, o foco aqui é através de trabalhar uma concessão comum, de não aporte de recurso público, né? E recapitulando um pouquinho do que Fred falou, e o próprio presidente também aqui da nossa audiência comentou também mais cedo. É o objeto, o prazo e o valor estimado de contrato, né? Aqui estamos tratando de uma concessão comum com outorga onerosa, compreendendo a manutenção e conservação dos abrigos e totens, indicativos de ponto de embarque e desembarque, bem como a criação, confecção, instalação e manutenção destes equipamentos, que serão substituídos gradualmente aí pelo futuro concessionário, e que terá uma permissão exclusiva aí para exploração publicitária e em receitas acessórias nesses PEDs. A estimativa aqui, o proposto pelo estudo, é a concessão de 20 anos,
e com um valor aí de contrato estimado em um pouco mais de 241 milhões. Das condições precedentes à abertura do processo licitatório, a própria publicação do edital de PMI, que é o que já foi realizado e que nos trouxe esse estudo que estamos avaliando aqui agora, a consulta pública, que inclui aí nessa etapa também a audiência pública, que é esse momento que vivemos aqui agora também, e fechada essa audiência e essa consulta pública, o período que ela está aberta e fechado, vamos pegar essas contribuições, incluí-las em um relatório final e avaliar a inserção e a adequação junto ao estudo originalmente feito aí pelo PMista, né? Feito isso, a gente vai enviar para análise do Tribunal de Contas, né? E assim a gente encerra um pouquinho essa etapa de planejamento e de estudo para poder, de fato, entrar, né, numa segunda fase, aí, a fase mais rápida aí do processo de licitatório, o certame propriamente dito. Qual o critério de julgamento para o futuro certame? É a maior oferta a ser paga ao poder concedente pela outorga da concessão, e a maior oferta será definida com base na proposta comercial. A remuneração, como já foi falado também no MEF, né, modalidade econômica financeira, vai ser paga linearmente em 240 parcelas aí mensais, e reajustadas pelo IPCA, né, e reflete a questão do prazo de 20 anos da concessão. Quanto à qualificação técnica, a gente pegou dois pontos em específico aqui para a qualificação técnica, que deve ser apresentado pelo licitante individual, ou no caso, se for um consórcio, pelo menos um dos seus integrantes, né? Que é o seguinte, que tem executado um fornecimento, uma instalação e a manutenção de, no mínimo, 900 abrigos em área urbana. E o segundo ponto é que ele tem essa expertise, que tem executado aí a exploração e comercialização de publicidade de mídia exterior. Então, temos aqui a questão da expertise para o fornecimento, instalação e manutenção de abrigos em área urbana e a exploração também e comercialização de publicidade em mídia exterior. Das condições precedentes à assinatura do contrato. Basicamente, é aquela garantia da execução do contrato, as coberturas de seguro, comprovar que ressarciu os valores do estudo, que a gente está se debruçando aqui agora, né, ao PMista, e a regularidade fiscal e trabalhista. Quanto à reversibilidade dos bens. Basicamente, aqui, a concessionária deverá manter por toda a concessão um inventário atualizado com todas as informações sobre os bens reversíveis. Né? A reversão será gratuita e automática. Os bens revertidos ao poder concedente deverão estar em condições adequadas, né, de conservação e funcionamento, permitindo a continuidade do serviço, objeto desse contrato, mesmo após o término aí desse prazo de 20 anos de concessão. A concessionária terá direito à indenização correspondente ao saldo não amortizado ou não depreciado dos bens e investimentos realizados na concessão, observada, claro, as condições horas estabelecidas. Né? E eu acho que agora entramos na fase das contribuições, acho que temos talvez já alguma coisa aí por e-mail. É o Fred, eu passo a palavra para Fred aí novamente, para ele conduzir. Agradeço a apresentação e contribuição do senhor Canton, e nesse momento, conforme ele colocou, iniciaremos a etapa das contribuições, certo? A dinâmica é que nós leremos, vamos dizer, três contribuições por vez e repassar a palavra à mesa diretora para que ela faça suas considerações. Então, em relação às contribuições que chegaram aqui por e-mail. A primeira pergunta elaborada por Evandro Oliveira, através do e-mail vandro.mferreira, foi: vai ter tela com previsão de chegada de ônibus em todas as paradas? A segunda pergunta desse primeiro bloco de contribuições foi de Renata Silveira da Costa, chegou para a mesa através de e-mail renata.silcosta@hotmail, foi: as paradas serão somente de Recife e elas vão mudar de lugar?
quanto tempo para trocar todas as paradas? E a terceira pergunta foi: vai ter informação sobre as linhas de propaganda nos pontos? É, passo, então, a palavra para a mesa diretora para as contribuições, considerando esse primeiro bloco de três perguntas, e me coloco à disposição para repetir a leitura das perguntas, se necessário. Opa, Fred, João, Zé Eduardo também, demais aqui da mesa diretora aqui da audiência, eu posso até passar aqui minha contribuição e vocês podem ficar à vontade aí também para complementar, me corrigir, viu? Fiquem à vontade. Eu acho que eu peguei aqui mais ou menos o espírito das perguntas, anotei aqui rapidamente, com relação à pergunta do Evandro Oliveira, né? Vai ter tela com previsão na chegada de ônibus e todas as paradas. Acho que eu comentei isso, inclusive, na própria apresentação. Não são em todas as paradas, são em algumas que concentram um maior número de pessoas e linhas, no caso, né? Conforme o plano operacional a ser definido entre o consórcio Grande Recife e o concessionário. Eu acho que isso abarca um pouquinho a dúvida do Evandro. Acho que a outra foi Renata, né? Renata Silveira. A pergunta foi no sentido de se vai mudar de lugar, se vai trocar as paradas, né? Se vai ser só Recife, eu acho também, foi comentado assim, né, Fred? Isso, né? Não, né? Se vai ser só Recife, não. Vai ser a RMR, né? Claro que tem uma concentração maior ali em Recife e naqueles quatro municípios que eu comentei no início da apresentação. São pontos de embarque de passageiros em todos os municípios da RMR, né? O CTM, inclusive, ele tem um certame em andamento com outras paradas também na RMR e que se contradiado em sine die no momento. Em ambos, não há mudança de local de paradas, né? Em ambos as propostas aí, exceto as necessidades ordinárias, extraordinárias, né? Que previamente comunicadas pelo consórcio. Quanto ao tempo de mudança, bem interessante isso aí, quanto ao tempo de, que eu realmente não abarquei isso na apresentação, quanto ao tempo de mudança e ajuste nas paradas de ônibus aí, né? O prazo demonstrado no estudo é de 72 meses para todas aquelas 3.650 paradas que foram objeto do estudo. Claro que vai ter no ano 1, no ano 2, tem um cronograma aí que avança mais num ponto, avança mais em outro. Você quer falar também, Zé? Cantum, secretário, eu queria só acrescentar aqui, eu acho que é importante, nessa segunda pergunta que foi feita, a respeito se as estações, ou se as paradas, elas iam sofrer alterações do local. Veja, todo o processo de colocação das paradas permanecem a operação normal, né? Em função da necessidade, em função do deslocamento, em função do fluxo, né? A empresa ela vai continuar regendo o sistema operacional do CTM nas paradas no que diz respeito à necessidade de operação das linhas, né? Então, não vai sofrer nenhuma mudança nessas concepções. Era o que eu queria só acrescentar, deixar bem tranquilo que a concessionária ela não vai ter o poder, certo, de tirar, né, e colocar sem a informação e a solicitação e operações do CTM. Perfeito, viu, Zé? Acho que a terceira pergunta foi do Francisco, né? Se vai ter informação sobre linhas e a propaganda, né, a questão de propaganda nos pontos de embarque e desembarque. Sobre a informação das linhas paradas em todos os modelos de abrigos, é obrigação do futuro concessionário a questão de atender os requisitos do Grande Recife. Isso é a premissa ali do Grande Recife de partida, de ter essa informação nas paradas. Isso está no projeto, inclusive. Quanto à publicidade, tem aquele, no desenho, acho que demonstrou isso, tem aquele espaço frontal ali, né, cuja área varia de acordo com o tipo de abrigo. Eu acho que só quem não tem, no caso, uma área aí de publicidade é a questão do totem tipo 2, no caso.
Então, acho que minha contribuição aí com relação às três perguntas iniciais aí, acho que seria isso. Retorno aí para ti, Fred. Obrigado, Canton. Eu vou seguir então para o próximo bloco de três perguntas, conforme a dinâmica previamente acordada, tá? O Júlio César Cândido de Lima, ele fez duas perguntas aqui. Existirá um número mínimo de painéis de informação variável a serem implantados ou ficará livre para a empresa decidir quantos aplicar nas paradas? Seria interessante que houvesse um número mínimo fixo. E a segunda pergunta foi: para melhor esclarecimento, o Estado não terá nenhum custo nessa concessão, apenas a receita que virá com a outorga. Isso, essas duas perguntas foi do Júlio César, sobre o custo do Estado na concessão e sobre o número mínimo de painéis de informação variável. E a terceira pergunta desse bloco veio do Felipe, veio da Ângela de Paula. A pergunta é: o edital já publicado e adiado será cancelado? Zé, eu acho que a questão da pergunta da Ângela aí, que está mais fresca na cabeça, a questão do edital que já foi publicado, eu acho que tu pode talvez responder melhor aí, né? Zé. Se puder Ok, repetir também a pergunta, pergunta Fred. da Ângela: o edital já publicado e adiado será cancelado? Não. E se esse edital, que ele não foi cancelado, ele foi suspenso, né? O objeto ele foi suspenso, mas é de outro lote, não é desse lote que a gente está aqui nessa audiência. Ok, Ângela? Isso é outro lote. A outra pergunta foi do Júlio César, né? Não é isso, Fred? Exato. Foram duas perguntas, eu acho, do Júlio César. Do custo, né, da concessão. Como é uma concessão comum, aí não tem, não chega a onerar, e o Estado, na verdade, ele vai ter o recebimento da outorga, na verdade, aí, que vai ser o maior outorga no certame, que vai vencer. É uma vantagem da concessão comum, né? Você não onerar o Estado e você ter essa questão da outorga onerosa aí, que faz parte da estruturação do estudo. A outra pergunta, deixa eu dar uma olhadinha aqui do Júlio. Foi sobre o número mínimo de painéis de informação variável. Se fica livre, para a empresa decidir quantos aplicar. Eu não recordo no estudo dessa questão de número mínimo aí, né? Eu acho que isso vai ser desenhado junto com o concessionário Grande Recife ao longo aí também dessa implantação, né? Mas aí tem os valores ali dentro da questão do número de abrigos. Ele conversa muito com o número de abrigo do tipo 1, né? O abrigo ali mais caro, essa questão do PMV. Eu não tenho aqui de cabeça a questão desse número, mas eu posso inserir isso aí, está registrada aqui a sua colaboração e a sua dúvida, e a gente vai publicar isso de maneira detalhada na questão do relatório final aqui, que com o encerramento da questão da etapa de diálogo público e dessa audiência aqui, a gente vai inserir essa dúvida aí e vai responder por lá também. Tá ok? Júlio César, né? Vou seguir para o próximo bloco de perguntas. Essas perguntas de agora foram enviadas por Clarissa Iracê. Ela perguntou: considerando que a concessão abrangerá várias cidades do estado, o vencedor do certame, por conta dessa qualificação, já tem as licenças da publicidade ou terá que providenciá-las em cada uma das localidades? Vale lembrar que cada cidade tem um processo de licenciamento. A segunda pergunta, também enviada pela Clarissa, foi: quanto à questão do ISS, o vencedor deverá recolher o tributo para cada municipalidade? Nessa hipótese, o vencedor precisará registrar um CNPJ para cada cidade. Considerando que a venda da publicidade é realizada por circuitos,
O vencedor deverá emitir várias notas fiscais para uma única venda. Opa, só retomando aqui, eu dei uma pesquisada bem rápida aqui, a questão da pergunta do Júlio César, essa questão dos painéis, né? O mínimo tem um percentual mínimo, de fato, de 6% aqui no estudo do total de abrigos instalados. 3% com Bluetooth e 3% sem. Eu acho que isso responde essa questão do quantitativo mínimo aí de PMVs. Quanto à pergunta da Clarissa Iracê, Zé, quer colaborar? O restante da bancada aqui. Canton, eu acho interessante essas observações aqui da Clarissa, né? A gente se atentar melhor, né? Para poder responder, né? Perfeito. Nessa parte aí do ISS, né, que a gente... Vamos ver direitinho como é que está o projeto, né? E o que a gente pode responder e, de repente, contribuir com essas indagações aí da Clarissa, ok? Eu acho pertinente. Bacanas. Eu acho que, realmente, de fato, aqui esse espaço é o espaço para a gente receber essas contribuições, né? Não digo nem debater aqui nesse pequeno espaço de tempo, mas assim, é uma janela de oportunidade para receber essas colaborações, essas contribuições, e a gente poder desenhar e remodelar e pensar dentro do estudo apresentado pelo PMista, com essa colaboração aí, por exemplo, da Clarissa e dos demais, né, que vieram aqui para nós, aqui nesse pequeno espaço de tempo que a gente abriu aqui para a audiência, mas é que ele perdura para além da audiência com a etapa do diálogo público. Tem mais ainda aí uma semana, mais ou menos, esse espaço para recebermos colaboração via e-mail, né? O e-mail que o Fred já apresentou. Eu acho que é isso, Zé. Acho que é pertinente. Inclusive, Canton, as próprias respostas que, porventura, a gente já der aqui, consciente, elas vão fazer parte desse relatório, né? Não quer dizer que não vão aparecer também no relatório. Isso, perfeito. Fred, temos mais alguma colaboração, alguma coisa para a gente registrar aqui em nossa audiência, que fará parte aí do nosso relatório da audiência pública? Temos mais alguma coisa? Sim, Canton. Chegou mais uma pergunta aqui de Ângela de Paula, mais uma vez contribuindo positivamente aqui para as nossas tratativas. Ela perguntou se a área publicitária padrão amplamente utilizada no mundo, se dá em 2 metros quadrados, chamados de MUPs. Esses equipamentos estão contemplados no projeto? Só, desculpa, Fred, retomando aqui um pouquinho para ajudar na própria resposta aqui, deixar registrado também na audiência, a concessionária, com a nossa produtora Clarice ali, ela terá que obter as licenças de publicidade para cada município, né? Acho que isso contempla um pouquinho ali a pergunta da Clarissa. Com relação à pergunta da Ângela de Paula, né, a área de publicitária padrão amplamente utilizada no mundo se dá em 2 metros quadrados, chamada de MUP, né? Esse equipamento está contemplado no projeto. Na verdade, a área de publicidade ali do desenho apresentado dos abrigos, do tipo 1 ao 4, é aquele painel frontal ali ao fundo, logo atrás, ali um pouquinho em cima, na verdade, da fileira de assentos, né? A medida, se não me engano, é uns 3 metros e alguma coisa para o abrigo maiorzinho, da largura de 1,70, e um pouquinho menor para o abrigo que... O abrigo tem a largura menor, né, de 1,10. Não sei se isso responde adequadamente à pergunta. Eu sei que ela levantou um padrão aí usado no mundo todo de 2 metros e de um equipamento chamado MUP, né? Mas o desenho aí acordado junto com o próprio CTM aí foi aquele painel de fundo. Claro que a gente vai registrar que essa contribuição da Ângela e vai estar dentro do projeto ali na sua,
possível redesenho, adequações necessárias aí, advindo do relatório final aqui da etapa de diálogo público e da audiência. Temos mais alguma coisa, Fred? Para registrarmos aqui na nossa audiência e fazer parte do nosso relatório final aí da etapa de diálogo? Considerando o término da leitura dessas contribuições, a gente entende que está a palavra à mesa. Eu queria, da minha parte aqui para finalizar, né, gostaria de lembrar que, para além desse momento aqui da audiência pública, né, frisar isso, né, que a gente está recebendo as contribuições escritas desde o dia 18, né, de maio, e que essa abertura de diálogo público e essa janela de contribuição vai para além desse pequeno momento aqui da gente, e ela vai estar aberta aí até o dia 22 desse mês de junho, né? Portanto, as contribuições podem ainda ser enviadas para o e-mail dialogopublico.peds@seplag.pe.gov.br. Né? Demais informações também podem ser conseguidas ali no nosso site, no portal de parcerias, né? O www.parcerias.pe.gov.br. É claro que, para adequada validação e controle nosso aqui, pedimos que contenha na sua contribuição o nome completo, a organização e a entidade, se houver, né, e a quem você pertence ali, e a contribuição propriamente dita, né, no idioma português ali. As contribuições recebidas serão analisadas quanto ao seu eventual aproveitamento e resultado dessa avaliação, será no relatório final da audiência pública, que será disponibilizado no site do Programa de Parcerias do Estado aqui de Pernambuco. Acho que é isso que eu queria frisar aqui no final do nosso encontro. Não sei se Zé, João, o pessoal tem mais, da mesa diretora, aí tem mais alguma contribuição de fechamento aqui para o nosso momento. Bem, senhoras e senhores, agradecemos a participação de todos os membros nesta mesa diretora e todas as contribuições encaminhadas. Obrigado a todos e, dessa forma, declaro encerrada essa audiência.